Vamos votar o Fundeb na Câmara dos Deputados. Não podemos adiar. Atenção, companheirada da educação. Segunda-feira. Vota Fundeb. Que você cobre de cada parlamentar no seu estado o compromisso com esse fundo, que é o alicerce público da educação brasileira. Quero reforçar o total apoio e comprometimento com a aprovação do Fundeb permanente. Na segunda-feira nós possamos votar o Fundeb, mas sobretudo para valorizar a educação brasileira. Exigimos que seja votado urgentemente o novo Fundeb. Se o Fundeb para, a educação básica no Brasil para. Queremos votar um novo Fundeb, um Fundeb permanente. Reafirmo aqui o meu total apoio à aprovação de um novo Fundeb para o nosso país. Vota Fundeb o mais rápido possível. Porque o Brasil precisa ver aprovado o novo Fundeb, porque é o financiamento da educação básica deste país. Mobilização nacional faz a diferença. Vota Fundeb! Vota Fundeb. A frase tem que ser repetida muitas e muitas vezes. Precisamos valorizar a educação. E valorizar a educação passa por votarmos o novo Fundeb. Está na hora da sociedade brasileira se juntar ao parlamento e votarmos urgente o novo Fundeb. Vota Fundeb como instrumento de universalização, de valorização, de capacitação e, sobretudo, de garantia de melhoria da qualidade do ensino no nosso país. A aprovação do Fundeb é fundamental para nós salvarmos a educação no nosso país. Vamos juntos na luta por uma educação básica pública forte para todas e para todos. Vota Fundeb!